fazer a nossa gola confete, vamos precisar de um novelo do cupcake confete da Círculo. Ele vem com 200 gramas. É um fio que rende bastante e o efeito é muito bonito. Olha só a mesclagem de cores. Vamos usar também a agulha Candy número 6. E você encontra esses materiais e tudo o que você precisa para confeccionar as suas peças na loja Mega Armarinho. Toda a coleção Cupcake completa todas as cores, acessórios, pedrarias, enfim, tudo que você precisa mesmo para confeccionar as suas peças, você encontra na loja Mega Armarinho. Eu vou deixar para vocês aqui em cima no vídeo o link da loja Mega Armarinho para que você conheça, confira as novidades e as promoções. Bem, pessoal, e agora que a gente já tem a lista de materiais, vamos dar início à nossa aula. Iniciamos a gola fazendo um cordão com 31 correntinhas. Pulo uma, duas, três, e na quarta correntinha trabalho um ponto alto. Na corrente seguinte, também um ponto alto. Na próxima, a mesma coisa, mais um ponto alto. As correntinhas que eu pulei, eu conto como um ponto. Então, tenho um, dois, três, quatro pontos altos. Faço uma corrente, pulo uma corrente de base, venho na próxima e mais uma vez vou trabalhar até completar o bloco com os quatro pontos altos. Três, quatro. Completei os quatro, uma correntinha, pulo uma de base e mais uma vez, trabalho até completar os quatro pontos altos. Por toda a carreira, ficaremos então com quatro altos, uma corrente, pulo uma de base. Quatro pontos altos, uma corrente, pulo um de base. Prontinho, carreira finalizada. Fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis blocos. Viro meu trabalho, faço uma, duas, três, quatro correntes. No espaço da correntinha, prendo um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes. No espaço da correntinha, prendo um ponto baixo. Dessa forma, eu caminho até chegar ao final da carreira, onde eu prendo um ponto baixo no último espaço, faço quatro correntinhas e prendo um ponto baixo no último ponto da minha carreira. Finalizei a carreira das argolas. Tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis argolas. Viro o meu trabalho e todas as carreiras eu inicio passando a agulha por dentro da argola, onde eu fico com duas laçadas na agulha, pego as duas de uma única vez e faço três correntes. As três correntes eu já conto como um ponto e trabalho mais três pontos altos, ficando com o bloco com quatro altos. Faço uma correntinha, na próxima argola, mais quatro pontos altos. Então, eu vou trabalhar dessa forma por toda a carreira. Na próxima carreira, vamos trabalhar novamente carreira de argolas. Na seguinte, carreira de bloco. Então, nós vamos alternando uma de bloco, uma de argolinha. Uma de bloco, uma de argolinha. Para a gente contar no final, fica mais fácil contar só de bloco. Então, ó, uma, duas, e assim eu vou contando até atingir 38 carreiras no total, onde nós vamos para a parte do acabamento.
Completei as 38 carreiras, contando só as carreiras dos blocos, e olha só, a gente fica como se fosse um cachecol. Agora eu pego as duas pontas e vamos para a união com uma carreira de argolas. Então, eu vou trabalhando a carreira e já vou fazendo o que seria a costura. Então, eu deixo as duas partes juntas, o início e o final, e aqui eu venho na carreira inicial, pego no primeiro ponto, volto lá na carreira de trás e pego também no primeiro ponto. Prendo com um ponto baixo. Faço as quatro correntinhas, venho no espaço de correntes, tanto de um lado quanto do outro. Prendo com um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Venho no espaço de correntes de um lado e do outro e prendo um ponto baixo. E venho caminhando. Até chegar ao último bloco. Chegando aqui no último bloco, eu faço as quatro correntes, passo a minha agulha no último ponto de um lado e no último ponto do outro, prendendo também com um ponto baixo. Então, olha só, quando viramos, ficamos com ela costuradinha, só fica esse sinalzinho que depois ele praticamente some aqui quando o ponto se alinha. E a gente já tem a nossa gola costuradinha. Agora ela ficou assim, ó, esse círculo. Agora eu só vou dar o acabamento e nós podemos usar ela dobradinha assim, dando duas voltas no pescoço, que já dá o tamanho. E isso que vai dar o diferencial, porque as cores vão se misturando e ela fica com esse aspecto bem bonito, como vocês viram aí na foto. Então, é uma gola muito fácil, muito rápida de ser confeccionada e que fica com um visual bem bonito. Então, aqui é só arrematar as pontinhas e a nossa peça já está prontinha para usarmos. Bem, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado da aula de hoje e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!